Essa é a nossa bobina magnética, para compressor denso, modelo 10P08, compatível com Paro e Uno, 1.0 e 1.6, sem direção hidráulica. O produto é novo, com acabamento em alta qualidade e boa durabilidade. Em caso de dúvidas, por favor mandar mensagem para o vendedor no campo de perguntas. Garanta já a sua clicando no anúncio abaixo. Somos a Tri7 Partes, a sua distribuidora de autopeças ideal.